neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Pois também eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. E eu te darei as chaves do reino dos céus, e tudo o que ligares na terra será ligado nos céus, e tudo o que desligares na terra será desligado nos céus. Eu vejo teu poder, Senhor. Nas noites silenciosas, no perfume de rosas, eu vejo teu poder, Senhor. No céu estrelado, no dia ensolarado, eu vejo teu poder, Senhor. Na expressão da verdade, na forma de humildade, eu vejo teu poder, Senhor. No alívio da dor e num gesto de amor, eu vejo teu poder, Senhor. Eu vejo teu poder, Senhor. Eu vejo teu poder, Senhor. Na ave a voar, no bramido do mar, eu vejo teu poder, Senhor. No puro pensamento, no fiel sentimento, eu vejo teu poder, Senhor. Na chuva a cair, na criança a sorrir, eu vejo teu poder, Senhor. Eu vejo teu poder, Senhor. Eu vejo teu poder, Senhor. A voar no bramido do mar, eu vejo teu poder, Senhor. Será que depois de negar a Jesus escandalosamente, Pedro perdeu as chaves do reino dos céus? Que chaves são estas?
Pois também eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Jesus disse isto a São Pedro em São Mateus capítulo 16. Depois da grande confissão do mesmo, dizendo: Tu és o Cristo, o Filho de Deus vivo. Ora, ouvintes, Jesus falou bem claro, deixou bem claro que não foi Pedro, não foi a carne, não foi o sangue, não foi a mente de Pedro que respondeu aquilo, mas foi o próprio Pai. Não tu revelou a carne e o sangue, mas meu Pai que está nos céus. Então esta pedra é sem dúvida alguma a revelação. É a grande confissão revelada. Não há nenhuma confissão que possa salvar, demonstrar predestinação e eleição, a não ser que seja revelada. Mesmo a confissão de pecado deve ser uma revelação, partir de uma revelação, para que traga, assim, uma posição. Por aí você vê que a igreja mundana está estabelecida simplesmente sobre ordens morais e sociais da carne e do sangue. Nunca o filtro da sociedade pode preparar uma alma para o reino dos céus, mas sim a revelação sobre a qual está edificada a igreja, sobre a qual está edificada a fé do crente. E tendo esta revelação, Jesus disse: E eu te darei as chaves do reino dos céus. E no mesmo capítulo, você pode separar Pedro, o Pedro humano, a carne, o sangue, da revelação. Você pode distinguir que a igreja não está edificada sobre a pessoa humana de Pedro, nem mesmo a pessoa humana de Jesus Cristo, mas sim sobre a revelação, a confissão revelada. É isso que te edifica na rocha para suportar os ventos de doutrinas e coisas assim. Uns dizem que é João Batista, outros dizem que é Elias, outros dizem que é um dos profetas que ressuscitou. E se fosse agora, outros diriam que era William Branham que tinha ressuscitado. Mas esta não é uma confissão revelada. Isso é a carne, o sangue, optando pela razão religiosa, até mesmo pela fé, e dando um bom parecer. João Batista, Elias, Jeremias. Isto era bom, qualificar Jesus de João Batista era muito melhor do que dizer Beelzebu. Já pensou qualificar a Jesus de Elias? Como muitos querem qualificar a certos obreiros de Sansão. Que coisa boa, hein? Sansão. Outros dizem, como Davi. Que grande coisa ser como Davi, tanto nas horas de glória como nas horas de fracasso. É melhor ser como Davi do que ser como Balaão, Absalão, que ficou na porta conquistando, e assim outras coisas, não é? Mas vamos ao fato de que há distinção, porque logo em seguida, no mesmo capítulo, Jesus respondeu a Pedro lhe dizendo: Para trás de mim, Satanás. Então aí você viu a distinção. Se Jesus continuasse a dizer, ele diria assim: Não é você, Pedro, que não está querendo
que eu não morra, que eu não venha derramar meu sangue, mas sim Satanás. Como ele disse, não foi a carne e o sangue que tu revelou, ele diria também, isto não é você, é Satanás. Portanto, para trás de mim, Satanás. O que te importa? O que me importa? Se eu tenho que ser escarnecido, zombado, crucificado? Ficar sozinho? Não importa, Pedro. Isso não é para você, isso é para mim. Mas nem por isto Jesus revogou, modificou a sentença anterior. Nem por isto Jesus tomou as chaves das mãos de Pedro, do Pedro espiritual, do Pedro de dentro. Haviam dois Pedros ali? Um era a revelação, a igreja sobre ele. O outro era Satanás? Há duas pessoas? Há dois cães, um preto e um branco? Há duas leis operando em você? Leia Romanos capítulo 7. Você se armará não para apoiar o pecado, mas para distinguir o pecado. Distinguir o que é o homem natural do homem espiritual. Mas que chaves são estas? A coisa muda agora, porque é importante. Logo mais, Pedro negou escandalosamente a Jesus Cristo. Ele fez mais promessa. Ele fez coisas que Judas não fez. Judas não prometeu morrer no lugar de Jesus. No entanto, Pedro chegou a dizer, eu morrerei no teu lugar. E o negou escandalosamente, mas nem por isso perdeu as chaves do reino dos céus. Isso vem agora da predestinação e da eleição. Isto veio porque o porquê de Jacó ser um trapaceiro e vir a ser Israel o tipo da graça. Esaú, um homem de ombros largos e que não tinha nódoa, que não tinha nada contra ele, não fazia trapaça alguma, ser aborrecido por Deus. Agora, Paulo pergunta, é porventura Deus injusto? Não, é porque ele se compadece. De quem ele se compadece? Ele tem misericórdia de quem ele tem misericórdia? Às vezes, um elefante passa por cima de um homem e não o mata. E, no entanto, um formigueiro acaba com o homem. Ele pisou ali, a terra estava fofa, bloqueada por dentro e caiu. E uma moça brinca com o elefante e aquela coisa toda, e você vê batidas de carro aí que você pensa que não salvou ninguém. Não escapou uma pessoa sequer. Vai ver, não morreu ninguém. E vê batida de carro que parece que não morreu ninguém, e lá estão os corpos estendidos, mortos. Agora, você vai pedir explicação para Deus? Vai lá no seu quarto e pergunta para ele o porquê disto, o porquê daquilo, por que o senhor não tomou o ministério de Pedro depois que ele o negou escandalosamente? Por que o senhor não tomou as suas chaves? Ah, meus ouvintes, mais tarde viria um batismo, e sem o qual Pedro não deveria usar as chaves. Esse aqui é o certo. Não poderia usar. Essas chaves, elas são profundas, importantes, mas não é chave de ouro, chave de bronze, de ferro. Essa chave começa com Atos 2:38. Arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para perdão dos pecados e recebereis o dom do Espírito Santo. Ó, Pedro usando a primeira chave. Ele tinha um molde de chaves na mão. Ele tinha até a chave da morte.
Ele chegou num lugar e as viúvas, os pobres, estavam chorando, porque Dorcas tinha morrido. E ela costurava, era uma costureira daquelas humildes, que fazia túnicas, e aquelas pobres mostravam, aqui foi ela quem fez para mim. E tudo ao redor de Pedro, como se Pedro fosse Deus. Pedro tinha a chave da morte, mandou todo mundo sair de perto, vai embora para lá e deixa eu sozinho aqui com a defunta. Não adianta, vocês não vão resolver nada, está tudo bem, mas venha cá, Tabita como? Ô Tabita, Dorcas, venha cá, volte para a alegria desse povo. Ele tinha a chave da morte e a Dorcas foi ressuscitada. Ele tinha a chave até para a conduta da mulher, até para a conduta do casal. Leia 1 Pedro 3. Que a mulher que tivesse marido errando, o ganhasse em silêncio, sem palavra alguma. Isso é exemplo para a igreja também, porque a mulher é um tipo da igreja. Isto é certo? E ele ensinou até como vestir. Ensinou o marido, ensinou a mulher. Ele tinha um molho de chaves. Mas engraçado que Paulo também tinha chaves. Você sabia disso? Só que as chaves de Paulo combinavam perfeitamente com as chaves de Pedro. Porque eram cópias fiéis. Tinha saído da mesma forma. Tinha saído do mesmo lugar, da mesma fonte. Você vê que eles estavam separados um do outro. Mas quando Paulo chegou lá em Samaria, em Atos 19, ele mandou que aqueles que foram batizados por um profeta, pelo maior profeta de até então, serem batizados em nome de Jesus Cristo. Agora, veja como combinou, como era a cópia fiel. E vem agora para o ministério do profeta desta era e veja se ele não está com o molho de chaves. Da mesma forma, cópias fiéis, Cristo em você, 2 Pedro capítulo 1. Veja, leia isso e você verá a estatura do varão perfeito na igreja. Isto quer dizer o mistério de Cristo na igreja. E leia Colossenses capítulo 1, a partir do verso 26, verá o grande mistério, a esperança da glória que é Cristo em vós. Isto dando uma luz diferente sobre a divindade. Agora, as falsas chaves mostram divindade somente em Deus, somente em Jesus, somente no Espírito Santo, fazendo deles três pessoas santas. E depois põe um homem aqui com tal divindade. Não há gente fazendo a mesma coisa dentro da mensagem? Isto é paganismo. De onde saiu isso? Da doutrina nicolaíta, baalanita, jezabelita. Mas por quê? Não combinam as chaves do reino dos céus. Se tem cópia, é fiel. É a mesma. O batismo é o mesmo, a fé é a mesma, o Senhor é o mesmo. Se tem uma noiva na terra, ela não está em choque nesta hora. Se tem um corpo nesse instante, ele não tem um membro guerreando contra o outro. É o mesmo sangue irrigando todo o sistema, todo o organismo. E a igreja não é uma organização, a igreja é um organismo. É um organismo vivo. Então, se há uma noiva nesta terra, ela está na mesma fé, no mesmo Espírito, no mesmo Deus, no mesmo Senhor, ela não está em contradição consigo mesma. É que ela é pequena. Existe essa noiva na terra nesta hora. E para cada assunto ela tem a chave correta. Ela não tem a chave da sinagoga. Ela não vai usar o filtro da sociedade,
para se preservar branca, limpa. Ela é como lírio, ela nasce do lodo e dá sua flor branca. Ela é luz. Quando ela brilha, ela dissipa as trevas. Onde ela está, não há trevas. Não há coisas por serem reveladas. Trevas quer dizer coisas por serem reveladas. Então isso não é simplesmente uma luz nas trevas, mas sim coisas reveladas. Como pode haver ainda coisas por ser reveladas? Isso é trevas. Isso é escuridão. Isso quer dizer que não brilhou ainda, não foi iluminado. Estas chaves culminam com isto. Cristo em você. Porque o grande mistério tríplice de Deus que as chaves do reino dos céus nos mostram, que foi entregue a São Pedro e passou para a Bíblia Sagrada através dos apóstolos e Paulo, tudo isso culmina em Cristo na Igreja. O mistério tríplice, Deus em Cristo, divindade total, plenitude da divindade, Cristo na Igreja. O que é isso? É o corpo de Cristo. É divindade. Agora, você vai pegar as suas fraquezas e levá-lo à cruz. Vai se pôr ao lado dos romanos. Vai usar as setas, as lanças romanas. Vai fazer amizade com Herodes, saduceus com fariseus. Se associam contra ela? Isto é certo? Mas você vai gravar agora. Que chaves são estas? Você abre a Bíblia e começa por Atos 2:38. E conduta e ordem da Igreja, terminando, culminando nisto. Cristo em você. Viver por Cristo. Viver por Cristo, a vida verdadeira. Servi-lo sempre no mundo falaz. Fiel a Cristo e a voz do dever, eis o caminho do velho prazer. Jesus bendito, a ti me entrego enfim. Na cruz morreste por todos nós, por mim. No molho de chaves de Pedro, tem a chave como esperar a volta do Senhor. Tem a chave da cura divina. Tem a chave do perdão dos pecados. Tem a chave da ceia, da comunhão. Tem a chave do batismo correto. Neste molho de chaves está tudo que a Igreja precisa. Agora, crê somente. Ela destranca a chave do reino dos céus e diz: pelas suas feridas foste sarados. Não tenho ouro nem prata, mas o que eu tenho isto te dou. Em nome de Jesus Cristo, levanta-te e anda. Ele pega a chave daqueles que estavam sem remédio e diz: arrependei-vos, pois, e convertei-vos, para que sejam apagados vossos pecados e venha o tempo do refrigério pela presença do Senhor. Ele não mandou ninguém para o purgatório. Ele não mandou ninguém para a reencarnação. Mas ele disse: arrependei-vos e convertei-vos para que sejam apagados vossos pecados e sejam batizados em nome do Senhor Jesus Cristo. Creia agora. Ele disse: pelas suas feridas foste sarados. Tome Jesus agora. Tome a chave da humildade. Tome a chave da fé, da temperança, da virtude, da paciência, da piedade, do amor fraternal. E sobre isso Deus te coroará. Deus te abençoará. Em nome de Jesus Cristo. Amém.
olha o mundo, vê Cristo em ti. Pronto.